Olá a todos, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Se vocês não sabem, eu gosto imenso de ler e leio com muita frequência, por isso eu decidi trazer-vos 10 livros que vocês têm de ler. Se quiserem saber quais é que são as minhas sugestões, continuem a assistir. Então, eu não tenho os livros todos comigo, por isso eu fui ao Play Livros e procurei os livros que não tenho neste momento aqui, para vos mostrar a capa. A primeira sugestão que eu tenho para vocês é As Cidades de Papel, do John Green. Este livro é o meu livro preferido. A personagem principal é Margot e basicamente ela desaparece e deixa uma série de pistas a Quentin, não sei se é assim que se diz o nome dele, que é o vizinho dela e amigo de infância. E pronto, basicamente o livro desenrola-se com ele à procura dela. Vocês já devem conhecer, porque este é um livro muito conhecido, até já se fez o filme, mas eu achei que devia partilhar convosco na mesma. O próximo livro que eu trouxe para vos mostrar foi o À Procura de Alaska. E eu li o livro em inglês, por isso em papel eu só tenho a versão inglesa, e está aqui a capa da versão portuguesa. Eu decidi ler este livro em inglês porque na altura eu queria imenso ler um livro em inglês e como queria ler este livro, escolhi este. Também é um dos meus preferidos. Eu acho que a personagem principal deste livro é Alaska, ou Alaska ou Miles. Miles vai para a universidade e conhece o companheiro de quarto, que é amigo de Alaska. Logo conhece Alaska também. O terceiro livro também é um dos livros que eu não tenho comigo, mas é A Rapariga no Comboio, de Paula Hawkins, não sei se é assim que se diz o nome. Rachel é a personagem principal deste livro. Ela todos os dias faz uma viagem de comboio e ela tem uns problemas com o álcool, mas ela passa sempre por uma casa e imagina, e vê um casal, imagina a vida deles, começa a imaginar a vida deles, pensa como é que poderá ser, e normalmente vê sempre, ou quase sempre o mesmo, até que um dia vê algo que lhe chama a atenção e depois a história desenrola-se com esse mistério. O quarto livro que eu vos trago, vocês também já devem ter ouvido falar, porque é um livro conhecido. E esse livro é O Diário de Anne Frank. Eu li este livro pela primeira vez quando tinha uns 10 anos e não gostei porque eu era muito nova para entender o contexto do livro. E voltei a ler o ano passado, ou há 2 anos, e aí sim eu percebi o porquê deste livro. Isto é mesmo a vida de Anne Frank durante a guerra, sem florzinhas e sem rodeios. É mesmo, pelo menos, eu penso que seja mesmo aquilo que aconteceu. E aconselho-vos muito a ler se vocês quiserem saber como é que eram os tempos na altura nazi. O próximo livro que eu tenho é da Vera Martins e chama-se Ser Feliz e Vai à Merda. Eu li este livro há algum tempo. Este livro são cartas de uma jovem para o ex-namorado dela. Não tenho certeza se é ex-namorado, mas eu tenho quase certeza que sim. O livro que eu tenho aqui é O Se Eu Ficar. E este livro tem uma coleção também. Tem O Espera Por Mim. E eu sei que já há outro livro. Eu não sei o nome, mas eu sei que já há outro livro. Por isso, se vocês já leram estes dois, vão ler o terceiro. Mia é a personagem principal deste livro e ela vai numa viagem de carro com os pais, depois tem um acidente e ela fica em coma e a história é contada na perspectiva dela, porque é como se a alma dela estivesse fora do corpo, por isso ela vê tudo o que se passa à sua volta, mesmo estando em coma, tipo, a alma dela vê tudo e ela conta essa história da perspectiva dela. Este livro, vocês também já devem ter ouvido falar, porque é um livro relativamente antigo. Eu também já li há algum tempo, que
que é Os Filhos da Droga, da Christiane F. Este livro é uma história contada por Christian, e Christian é a personagem principal. Ela tem problemas de droga desde os 15 anos. 15? Não, 13. Eu não tenho certeza porque eu também não tenho aqui o livro. Mas foi aos 13 ou foi aos 15. Foi por aí. Ela meteu-se nas drogas e depois teve vários problemas, conheceu várias pessoas. E ela conta-nos a nossa experiência. A nossa? Conta-nos a experiência dela. Ela, entretanto, publicou mais um livro que é A Minha Segunda Vida, que foi a vida dela depois da droga. Para ser sincera, eu gostei muito mais dos Filhos da Droga do que A Minha Segunda Vida. O próximo livro, vocês já ouviram falar porque apareceu no meu vídeo anterior e é da coleção O Shein. Para quem não sabe, é a minha série preferida, vocês já devem saber se viram o vídeo anterior. E este livro, mais uma vez, é uma coleção. São três livros. E esta história fala sobre 100 adolescentes que são enviados, que vivem no espaço porque houve uma explosão nuclear, ou o que é que foi, na Terra. Por isso, eles vivem no espaço há 300 anos. Se não me engano, não tenho certeza. Há muito tempo. Pois, isto só diz aqui há muito tempo. Portanto, eu não tenho essa certeza de quanto tempo foi. Mas pronto, eles vivem no espaço e 100 jovens são enviados para a Terra para ver se a Terra está habitável ou não. E à medida que as coisas se desenrolam, eles vão descobrindo coisas e vão sabendo coisas e vão vendo coisas, não sei o quê, que os leva a pensar que não estão sozinhos na Terra, como eles pensavam. Eu aconselho-vos muito a ler estes livros. Se vocês veem a série, não venham ler os livros com a esperança de que seja igual, porque não é, é muito diferente até da série, mas eu também gostei imenso dos livros e aconselho-vos a lerem. O próximo livro é A Coleção do Divergente. Vocês também já devem ter ouvido falar porque os filmes foram muito famosos. Eu tenho os quatro livros e estes livros foram escritos pela Veronica Roth. Estes quatro livros falam sobre Trish, ou Beatrice, não, basicamente são os três, porque este depois é a história contada de uma perspectiva diferente, que é a perspectiva de quatro. O último livro que eu trouxe hoje foi O Rapaz de Pijamas Riscas, de John Boyne. Eu vi o filme antes de ver o livro, mas eu sinceramente gostei mais do livro. O livro fala de um rapaz de 9 anos que se muda com a família por causa do emprego do pai, e o pai trabalha num campo de concentração, ou é dono de um campo de concentração. Por isso, a casa deles fica à frente, tipo, as traseiras da casa é onde se encontra o campo. E quando o Bruno vai lá explorar a casa, ele descobre um rapaz do lado de lá da rede, e eles tornam-se amigos. Depois, o rapaz do lado de lá da rede pede ajuda a Bruno, não. O rapaz lá de lá da rede conta a Bruno que não sabe do pai e Bruno quer ajudá-lo a descobrir o pai, por isso passa para o outro lado da rede. E foram estas as minhas sugestões para vocês. Eu espero muito que vocês tenham gostado deste vídeo. Se gostaram, então gosto. Muitos beijinhos e até ao próximo vídeo.